É, amigo. 44 minutos do primeiro tempo. As melhores chances foram da equipe do Tubarão. O River chegou pedindo um pênalti. Antônio Dibe não marcou. E tem mais River no círculo central. Thiaguinho gira, derrubado, marca falta. Falta sinalizada pelo árbitro da partida. Já cobrado, cobrou rapidinho. Chegou lá no campo de ataque, era pro Gleicinho, mas teve a interceptação do Elvis. Agora sim, Gleicinho. Cai o Gleicinho, mas levanta. Pisa nela. Tenta o toque de letra. E nova falta pro Galo cobrar, Pamela. É isso mesmo, né? O jogo aí, nesse momento aí, bastante faltas. A gente tá vendo aí já os acréscimos aí dentro desse primeiro tempo. 3 minutos, a equipe do River que vai ter que reagir, vai ter que se encontrar dentro da partida. Porque se a gente for botar mesmo papel e caneta, quem chegou de verdade, quem já poderia ter aberto o placar, era a equipe do Parnaíba. E agora tem bola parada no campo de ataque a favor do River. Juninho Marcanjo vai para a cobrança de perna direita. 46 minutos. Vamos a 48. 3 minutos de acréscimo. Juninho Marcanjo não está nem pronto para cobrar. Já autorizou o árbitro. É elogiado ali pelos torcedores do Parnaíba. Coloca a bola na área, tem desvio, vai sobrando pro goleirão Cris e vai sair jogando. Tem contra-ataque do Tubarão. Ainda dá tempo nessa primeira etapa. Paulinho para Jeff Silva. De perna esquerda, de perna direita, ele já abre com o Alan Fabrício. Vai pro mano a mano em cima do Juninho Marcanjo. Passe aberto para Elvis. Domina. Toca mais à frente pro Fabrício. Vai cruzar. Isaac finaliza por cima do gol. Primeira bola que chega em condição de finalização para o Isaac. Pamela. É isso mesmo, né? O Isaac, que é o artilheiro do Parnaíba aí dentro da competição. São 6 gols marcados. E chegou no que saber, finalizou logo, né? A bola que veio quicando bastante, mas mais uma chance aí da equipe do Parnaíba. Mais uma chance do Parnaíba, o Tubarão do Litoral. Que vai vencendo. Vencendo não, Elisson Costa. Vai empatando, vai classificando. As duas equipes vão classificando até aqui.